Com este aumento de casos entre crianças, os pediatras aconselham uma testagem regular e pedem que os alunos que testem negativo se mantenham nas escolas. Nas últimas semanas, Portugal tem registado um aumento exponencial do número de novos casos, 40% dos quais só na região norte e com uma grande incidência em idades pediátricas, dos 0 aos 10 anos. No Centro Materno-Infantil do Norte, há agora 8 crianças internadas. Os bebés que apresentam muitas vezes um quadro de febre, uma tosse, um quadro parecido com uma bronquiolite transitória, benigna, a maior parte das vezes. As crianças mais velhas, já em idade escolar, podem se apresentar também mais, geralmente mais assintomáticas ou então com sintomas ligeiros também, com quadro de tosse, uma febre também que é transitória. Isto é a maioria dos casos, a grande maioria. Porém, nos últimos dias, o aumento do número de crianças infectadas por SARS-CoV-2 obrigou à reestruturação do internamento do Centro Materno-Infantil. Acima de tudo, ficam internados para vigilância da sua evolução, para termos a certeza que corre tudo bem, e algumas com algum tipo de necessidade de cuidados de internamento ou de terem terapia com oxigênio ou outros cuidados que sejam necessários apenas em internamento. E, portanto, é isto que temos assistido. Temos assistido a um aumento do número de casos na população geral e também um aumento de internamentos por infecção SARS-CoV-2. As estatísticas mostram que a vacina protege contra a doença grave e diminui o risco de infecção. A ausência do fármaco nestas idades pode explicar o aumento do número de casos. Estes bebês, as crianças abaixo de 5 anos, não podem tomar a vacina, não está indicado e, portanto, ficam mais suscetíveis a apanhar a infecção. E nas crianças, de facto, acima dos 5 anos, dos 5 aos 12 anos, apesar de já terem começado a vacinação, foi só a primeira dose, não estão protegidas e, portanto, estão a ficar infectadas na mesma. E claro que sim, a vacinação é aqui fundamental. O médico pediatra pede calma aos pais, uma vez que a maioria dos casos de Covid são leves. Em casos de febre ou sintomas respiratórios como nariz entupido ou tosse, deve ser feito um teste de Covid-19 e, em caso positivo, vigiar os sintomas em conjunto com o médico de família. Manuel Ferreira de Magalhães pede especial atenção a alguns sinais de alarme. Uma febre que efetivamente começa a ser muito alta e não cede, não deixe com as medidas antipiréticas, portanto com o paracetamol, por exemplo, não deixe. Uma tosse que fica cada vez mais persistente e a agravar-nos, principalmente nos primeiros dias, e acima de tudo falta de ar, muito cansaço, por exemplo num bebê, um bebê que não consegue mamar, que não consegue comer, que está cansado, isso é motivo para ir à urgência e ser observado. Isto são motivos que devem alarmar. Mas isto, como lhe digo, são os casos raros. O médico apela a uma testagem regular e que as normas da DGS sejam cumpridas, ou seja, mesmo em situações de contactos com casos positivos, deve ser adotada a política recomendada a nível internacional, chamada Test to Stay, testar para ficar na escola.